amores, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Hoje faremos novamente bistequinha de porco. Dá pra ver que eu faço muita bistequinha de porco aqui no canal. É uma carne fácil de fazer, versátil e bem gostosa. Por isso eu sempre preparo aqui no meu dia a dia. E como eu estou compartilhando receitas do dia a dia, ela vai sempre estar presente. Bom, aqui eu tenho quatro bistequinhas grandes, totalizam 500 gramas aproximadamente. Três tomates, vai ser bistequinha no molho de shoyu com tomate, bem diferente e super gostosa. Para temperar, sal e pimenta do reino, saquê, mirim, shoyu, farinha de trigo para empanar as bistequinhas e um pouquinho de gengibre, que é um ingrediente que combina demais com carne de porco. Bom, primeiramente eu vou picar os tomates. Eu coloquei uma luvinha que eu tô com um cortinho no dedo. Aí fica chato, né? Aí vamos cortar os tomates em pedaços grandes, que eu não quero que ele suma totalmente no prato. Cortamos só em quatro. Esses são tomates pequenos também. Se você usar um tomate grande, aí pode cortar em mais partes. Prontinho. Eu coloco um pouquinho de saquê, que ele ajuda a fazer a carne ficar mais macia. Essas bistequinhas são macias, né? São bistequinhas de lombo. Mas com um pouquinho de saquê fica ainda melhor. Aí aqui temperamos com um pouco de sal e pimenta do reino. Pouco, porque depois vai o shoyu, que é bem salgado. É só para dar uma marinadinha aqui, juntamente com o saquê. Essas bistequinhas estão bonitas, né, amores? Olha, muito bonitas. Aí eu vou pegar aqui um pouco de farinha para poder passar as nossas bistequinhas. Não vou colocar muito, que depois não dá para aproveitar essa farinha, aí acaba desperdiçando. Vamos inverter aqui o lado. A farinha, além de deixar bem douradinha, ela também sela a carne, evitando que ela perca líquidos, e assim fica uma carne bem suculenta e bem mais macia. Dá uma diferença do que você colocar só a bistequinha sem passar nada na frigideira. We got time on our side, we're in a state of hope. I need you on my fire. Every time you're away, I long for you so much I can find my way. Já vamos fazer o molho também. Aqui em um recipiente eu coloquei 3 colheres de sopa de água. Vou acrescentar 3 colheres de sopa de mirim. E 3 colheres de sopa de shoyu. Gengibre, eu vou colocar o equivalente a uma colher de chá. Se você utilizar o gengibre fresco, pode colocar um pouco menos até. Aqueço uma frigideira, aonde coloco um pouco de óleo. E vamos colocar as nossas bistequinhas. Não precisa estar com a frigideira muito quente, não. Como é uma bistequinha mais grossa, é bom que ela vá fritando bem devagar. Deixo no fogo médio para baixo. Começou a formar um pouco de água aqui em cima, você já pode virá-la. Como essa bistequinha é grossa, eu gosto de abafar um pouquinho para que ela cozinhe melhor por dentro. Passado cerca de 6 minutos, aqui estão as nossas bistequinhas. Fumegando, olha que delícia. Estão douradinhas. E com certeza cozidas, porque abafamos com a tampa. Aí agora eu vou adicionar o molho todo de uma vez. E os tomates. Essa frigideira é um pouco pequena, vou espalhando os tomates aqui onde couber.
Por isso você não precisa se preocupar que a bistequinha pode não ficar cozida, porque já cozinhamos de um lado, douramos, abafamos e ainda vamos cozinhar mais um pouco aqui com o molho tomate. Deixa no fogo médio para baixo só para dar uma cozidinha nos tomates. Para que eles fiquem cozidos, porém inteiros, sabe? O ponto é esse, dá pra vocês verem que o tomate deu uma amolecida e o molho deu uma encorpada, está quase secando, pode desligar. Amores, aqui está a nossa bistequinha com molho de shoyu e tomate. Olha que linda, douradinha. Os tomates estão cozidos, mas não desmancharam totalmente. Esse é o intuito, fica muito gostoso dessa forma. Aí você serve com aquele arrozinho, sensacional. Agora é a hora mais esperada, que é o quê? Vamos cortar para mostrar o ponto dessa carne. Amor, isso é tão macia. Olha aqui. Além de estar cozida, ela está como suculenta. Carne de porco é gostosa assim, suculenta, não esturricada, eu sempre falo. Aí você pega e serve com um pouquinho desse tomate. Gente, muito bom. A acidez do tomate combina perfeitamente com o shoyu. O mirim dá aquela quebrada, sabe? Trazendo mais sabor, mais brilho ao prato. Sensacional. Só experimentem. Essa foi a nossa receita de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Eu vou ficando por aqui. Um grande beijo e até os próximos vídeos.